Mulher, eu comprei as bananas pra fazer minha dieta, mulher. E eu sabia de quem era. Olha, quando eu compro fruta aqui em casa e deixo na geladeira, alguém come, amiga? Não. Mas basta dizer que eu vou comer aquela fruta. Mas sua filha também quer fazer dieta, né? Gostou? Gostou? Mas sua filha quer fazer dieta. Por favor. Pense, por favor.